O senhor só mereceu um favor da senhora, está ao telefone resolvendo a questão da liberação do corpo de um parente. Ele foi vítima de um acidente de trânsito lá na região de Corrente. Essa senhora também está acompanhando o caso. Como é que era o nome dele, você sabe? Erivelton Leite de Carvalho. O que ele era seu? Amigo, desde a infância. Qual Meu vizinho. A idade dele? 32. A mulher está todo mundo abalado né, com esse momento. Tá sim. Ela estava... E como foi o acidente? Foi lá em corrente, ele bateu num animal aí, veio pra cá apagar o T. E aí, mais de mês aí, não resistiu não. O que foi? O que que foi? Ele morreu... É, o médico disse que foi é, morte múltipla dos órgãos, foi o quê? Foi, ele foi piorando, pneumonia e tudo, uma coisa foi puxando a outra e não conseguiu resistir não. Ah. Lá também é muito descaso, lá eles deixa a pessoa lá numa TI, não tem ninguém para ficar lá dentro. Ei, senhorinha, fala com a senhora. Sim, lá o atendimento muito. Não é? Eu não tô nem aí não, os médicos de lá parecem um animal, falam com as pessoas, não tem coração não. Ela vai perguntar como é que tá o irmão dele, diz que o problema dele é ele ter andado de moto sem capacete, isso não existe não, ele tá lá é para... Não tá lá para julgar se assim, andou de moto ou foi de, de cavalo, de, sem capacete, não. Ele está lá para fazer o um trabalho dele. Lá em Corrente, lá o médico deu essa resposta? Não, aqui, no HUT daqui. Aqui, ah, então você está reclamando dos médicos aqui do HUT, né? Uhum. Um deles deu essa resposta aparentemente, aparentemente não, uma criada mesmo. É, é um monstro. É. Mas vocês estavam sem saber notícias, é isso? Não, a gente estava lá acompanhando, todo o tempo lá. Era novinho ele? Qual a idade dele? 32. Deixou a família, esposa, filhos? Não, ele não tinha nem esposa, nem filho, mas. Você não sabe se ele tinha bebido, dormiu na moto? Né? Não, não sei direito contar, porque eu moro aqui e eu não... não acompanhei lá direito aí. Ok, nosso senhor lhe deu a compreensão, lhe deu o conforto, é. viu? Obrigada. Ok, essa senhorinha, como é o nome? Seu nome, como é que é, dona? Jose. Dona Josi, que gravou a entrevista. A senhora é o que dele? Não, só conheci ela, a irmã dele lá. nós são é lá de corrente também? Não, sou de Terezinha. É porque eu conheci. de corrente de qual localidade? Não, lá? não sei nada, eu só estou ajudando ela. Bairro Vermelhão e Corrente. É, só estou ajudando tá ela. Está liberado aí? Está tudo liberado? Ainda não, agora que o ML foi pegar lá. Ah, é porque senhora... a gente anda de carro e ela não, ela não conhece nada aqui. É. A gente a é lá só de corrente? É a moça de corrente, filma ela aí. E a senhora já acertou com o papa de fundo? Já? <laughs> Tinha um aqui, agora já não, apareceu. Foi... O pessoal estão ah, resolvendo de lá né? para cá, não sabe? Mas viu, o caixão vem de lá? De onde é é, vem? vem tudo de lá. Me parece que sim, né? A senhora foi abordada. Eles ficam abordando aqui as pessoas, né? <laughs> não, porque eu queria saber como era que era para... Pra... Porque ela sozinha aqui, é. tem que alguém falar por ela, né? Eles é. abordam mesmo, tá certo. É o comércio, né? faz parte do comércio natural. Deus lhe abençoe, moça. Amém. Viu? Obrigada. Okay. Para araújo para Grandona, para a Rede Meio Norte.